Ok, pessoal, já estamos aqui ao vivo. Vamos começar já já. Depois do Guerra das Estrelas, eu entro para apresentar, não é isso? Com certeza. Tá. Tá ouvindo bem, Fábio? Estou perfeito, vou botar o fone. Ih, vou botar o fone de ouvido. Não esqueci dessa parte. Ok, então. Vamos dar início? Podemos começar? Bom. Vamos lá. Ok, pessoal, vamos dar início aqui a esse painel temático com um pequeno vídeo introdutório e, na sequência. Ok, muito bom. Jaime, é com você. Tá bom. Boa tarde, amigos, amigas, senhores e senhoras. Vamos dar início à nossa apresentação ao vivo do painel sobre ciência de redes versus teoria de grafos, uma nova esperança. Esse painel vai contar com a presença de dois destacados docentes do Programa de Engenharia de Sistemas e Computação da COP, professor Daniel Raton Figueiredo e professor Fábio Bottler. O Daniel fez mestrado na UFRJ, fez graduação e mestrado na UFRJ, e ele é doutor pela University of Massachusetts em Amherst, desculpe, em 2005. O professor Fábio Bottler, é professor adjunto da COP. O professor Daniel Raton é professor associado da COP. O professor Fábio Bottler é professor adjunto da COP. Ele fez graduação e mestrado na Universidade Federal de Pernambuco e fez o doutorado. Ele é doutor pela USP em 2016. O tema desse painel é ciência de redes versus teoria de grafos. Talvez alguns de vocês não conheçam bem esse tema e não tenham, inclusive, ouvido falar dessas palavras. Inclusive, é o seguinte: uma pessoa me perguntou se vai falar sobre redes de pescaria. Bem, eu vou falar rapidamente, vou introduzir rapidamente o tema. Ciência de redes é uma área relativamente nova. Ela foi implantada pela aplicação na internet, principalmente aplicações na internet. Começou com aplicações na internet. Na realidade, é o uso de instrumentos matemáticos para resolver diversos problemas de interesse para redes. Ciência de redes está contida
numa área denominada ciência de dados, que também é uma área relativamente nova. Ciência de dados foi uma nova ciência criada e motivada pela quantidade inimaginável de dados que circulam entre nós. Dados esses emanados, por exemplo, de Facebook, de internet e etc. A quantidade de dados que existem é algo que não dá para pensar. E é necessário, então, para que possam, digamos, acessar, manipular, classificar, separar, interpretar esses dados, é necessário, digamos, um especialista que originou uma nova profissão, denominada cientista de dados, data scientist. E é uma profissão atualmente, dentro da área de computação e matemática, uma das mais procuradas. Se vocês abrirem um periódico onde tem anúncios, ainda existem anúncios de empregos, por exemplo, de trabalho, vocês vão ver que, atualmente, uma das poucas profissões requisitadas onde ainda falta de profissionais é para cientista de dados. Então, se algum de vocês aí está querendo, procurando emprego, está querendo se especializar em alguma coisa e tem um certo background em computação ou em matemática, uma sugestão é procurar essa área. Bem, teoria de grafos é um pouco mais antiga. Começou no século XVIII. E de início, começou com jogos e passatempos. Foi para resolver alguns jogos, e principalmente passatempos, que as pessoas não conseguiam, não tinham solução, não sabiam como resolver, que apelaram, então, para instrumentos matemáticos, para um ferramental matemático para resolver esses jogos. O Fábio Botter, durante a apresentação dele, vai ter oportunidade de falar um pouquinho sobre isso. Esses jogos, por exemplo, entre eles, o Problema da Volta ao Mundo, é um jogo que chegou a ser, inclusive, comercializado. A pessoa que bolou esse jogo, montou e tentou vender, mas não obteve êxito. Foi somente muito recentemente que alguém consegue, digamos, faturar alguma coisa com alguma coisa relativa à matemática. Antigamente, não. Bem, no início, então, teoria de grafos foi assim, um conjunto de jogos e passatempos, e ficou assim mais ou menos por quase 200 anos. Então, foi somente no século passado, século XX, que ganhou a condição de teoria, quando apareceram os primeiros livros de teoria de grafos. Inúmeras aplicações de teoria de grafos são importantes para a nossa vida. Por exemplo, eles modelam problemas de interesse muito grande para todos nós. Então, hoje, vocês vão ter a oportunidade de ver um duelo, tá, entre redes e grafos. O Daniel vai defender as redes, o Fábio vai defender os grafos. Vocês vão poder se manifestar, é um duelo. Então, apesar de que eu sou o moderador, eu não vou deixar os dois assim se engolfinharem, mas vocês vão decidir quem é o vencedor. Vocês podem, inclusive, usar Facebook, tá, ou YouTube para manifestar a opinião de vocês. Não significa que vai ser acatada, né? Mas, enfim, vocês podem fazer isso. E também, se vocês quiserem fazer qualquer pergunta, vocês podem, digamos, utilizar os instrumentos que vocês têm e mais tarde, então, no final, essas perguntas, então, serão selecionadas e levadas ao conhecimento dos duelantes. Bem, chega de introdução, vamos ao que interessa, então. Professor Daniel. Não, na verdade é professor Fábio. Ué, não era eu que ia começar, não? Aí você já começou.
né? Pesado. Ô, Fábio, hoje vai começar na frente, ué? Acho que eu me engano aí, então comece aí, vá. Não, acho que é você, então, aqui. Bom, obrigado, Jaime, pela introdução. Então, é um prazer estar aqui nesse duelo, né? Vamos, duelo, porque, na verdade, quando eu passei aqui para o UFRJ, eu tive essa conversa com o Daniel Longa no ônibus, onde ele me prometeu que ia deixar uma vez por ano eu tirar sarro dele em público. E aí a gente está fazendo isso agora gravado, né? Então, esse é o grande motivo aqui desse nosso duelo, né? Duelo. Onde a teoria dos grafos sempre ganha aqui, a gente vai ver nos comentários que o time grafos está ganhando. Bom, então, como o Jaime falou, o teoria de grafos é uma área da matemática, tá? Talvez o problema mais antigo conhecido ou estudado, toda vez que a gente começa um curso de teoria dos grafos, a gente fala do problema das pontes de Königsberg, né? Que segundo Daniel, foi proposto por Euler ou estudado por Euler em 1736. O Daniel estava lá, né? Ele lembra disso. Então, depois ainda também da memória de Daniel, o termo grafo foi introduzido num artigo da Nature em 1878. E, Jaime, como é essa história? Era muito utilizada em química? Na realidade é o seguinte, o termo grafo foi introduzido no artigo da Nature, nessa época que o Fábio mencionou, nesse ano, 1878, por um matemático, mas que na realidade era interessado em química, chamado Silverstein. E ele trabalhava muito em aplicações da matemática na química. Porque se vocês pensarem bem, vocês, digamos, na química orgânica tem aquelas cadeias de carbono, e vocês querem saber quando duas cadeias são isômeros, ou seja, representam o mesmo elemento. Agora, isso é equivalente a saber se, digamos, dois desenhos, vocês vão ver que o grafo pode ser representado por um desenho, visualmente, se dois desenhos representam o mesmo grafo. Na realidade, esse problema, de modo geral, para o caso de cadeias de carbono, é fácil, relativamente fácil resolver. Mas, de modo geral, saber se dois desenhos representam o mesmo grafo é um problema para o qual não existe ainda uma solução conveniente, uma solução boa. Se alguém quiser ficar famoso, já pode se dedicar a isso daqui. Não é muito complicado, pelo menos enunciados. Em grafos tem essa característica, você não precisa estudar muito para entender o enunciado. Você pega dois desenhos de grafos, quer saber se um pode ser colocado em cima do outro. E aí, esse problema até agora não existe uma solução que seja computacionalmente eficiente. Quem resolver vai ficar famoso, certamente, viu? Daniel, por favor. Obrigado pela dica aí, pela deixa. Essa facilidade de enunciar os problemas é o meu maior artifício para aliciar as pessoas para a teoria dos grafos e combinatória, né? É muito fácil de explicar o problema, mas não é fácil de resolver. Bom, então, só para terminar esse slide daqui, teoria dos grafos é uma área da matemática que tem idade, tem história, né? É o estudo de combinatória com estrutura, né? Tem forte relação com teoria da computação, tá? A gente vai ver alguns pontos aqui. E a teoria dos grafos é a base abstrata para muitas aplicações, né? Bom, só para passar a bola para o Daniel, quando eu penso em teoria dos grafos, algumas das perguntas mais legais ou motivacionais que me passam pela cabeça são essas perguntas aqui. Eu selecionei algumas, né? Por exemplo, você chega lá no bandejão na universidade, você quer sentar com os amigos, mas as mesas do bandejão estão ocupadas em modo Tetris, né? Só um buraquinho aqui, um buraquinho ali, né? Então, como é que você faz para sentar todos os amigos juntos no bandejão? Tá?
O segundo ponto, o segundo problema, e esse é clássico, né? Você sai de uma festa e aí você quer o caminho mais rápido para voltar para casa, para dormir, né? Tá? Isso é também um problema que a gente resolve com grafos. Um outro que não é tão claro como a gente resolve com grafos, se você tiver a solução, por favor, me dê. Como é que eu organizo a cerveja, a geladeira da minha casa para caber mais cerveja, tá? E aí um problema que é do dia a dia de qualquer professor, talvez os telespectadores, os live espectadores, eu não sei como é que chama, não estejam todos tão familiarizados, mas como é que a gente ordena rapidamente as provas da turma de cálculo antes da aula da segunda-feira? Tá? Então essas são as minhas perguntas para motivar vocês para virem para a teoria dos grafos. Ok. É, o Fábio ficou falando aí de teoria dos grafos e uma coisa que tem muita idade, né, história. Falou desses problemas interessantes aí, do bandejão, de pegar o ônibus e ordenar as provas. Mas você sabe, né, Fábio? Você senta do meu lado lá na UFRJ. Nós somos vizinhos de sala. A sala do Fábio fica do lado da minha. Inevitavelmente, quando eu estou entrando ou saindo, eu pego o Fábio colorindo o mapa. Está lá com o mapa e ele brincando de colorir os países, cada um com uma cor, sei lá o que ele está fazendo. Aí eu passo outra vez na sala dele, está ele no quadro, cheio de ponto lá, ligando os pontos, tentando fechar uma figura. Eu falo, Fábio, o que você está fazendo? Não, eu estou aqui ligando os pontos, etc. E aí, por último, volta e meia, ele está brincando de Lego. Lá na mesa dele tem uma gaveta cheia de Lego. Eu passo lá, está ele montando o Lego. E essa do Lego, ele mesmo aí, ó, falou numa palestra ano passado lá na UFRJ, tem aí a foto dele, para ninguém duvidar de mim, onde ele mostra lá os pedaços de Lego que ele tem, e ele falando que ele passa o tempo dele brincando de Lego. Então, esse troço que teoria dos grafos é matemática, abstração, eu não vejo isso, não. E o que eu vejo quando eu encontro com o Fábio é isso aí. Então, vamos falar aqui de coisa séria, Fábio. Vamos falar aqui de ciência de redes. Então, bola para frente aí. O que é ciência de redes? Ciência de redes começou no final da década de 90, quando a gente começou, a humanidade, a estudar redes muito grandes. Então, a internet e a web, são duas redes muito grandes, começaram a ser reveladas, a estrutura delas, no final dos anos 90. Então, a internet é essa rede de que computador ou que roteador fala com que roteador. Tem milhões e milhões de nós. E a web é a rede formada por páginas web e hiperlink entre elas, que tem bilhões de nós. E essas estruturas, ao começarem a ser observadas, se mostraram muito interessantes. Elas tinham particularidades que a gente não imaginava que elas tivessem. E essa estrutura acaba tendo implicações muito importantes. Para diversos aspectos, a estrutura tem um papel central. E tanto é que, 10 anos depois desse boom, a revista Science fez uma edição especial em comemoração à ciência das redes. Então, a revista Science aí é um dos principais veículos, né, acadêmicos do mundo. Então, diferentemente de teoria dos grafos, aí, que é antiga e tem história, ciência de redes é jovem e promissora, Fábio. Jovem e promissora. E eu vou continuar aqui falando de 3 coisas fundamentais que têm a ver com ciência de redes. Ok. A primeira delas é qual é a estrutura de uma rede real. Se você pensa numa rede, por exemplo, uma rede qualquer de amizades no Facebook, ou uma rede de significado de palavras, qual é a estrutura dessa rede? A segunda pergunta é por que que a rede possui tal estrutura? Por que que a rede, ao observar ela, né, ela é daquele jeito e não de outro jeito? Será que tem uma lei que guia a estrutura que as redes reais têm? E por terceiro, uma pergunta que essa área tenta responder é quais são as consequências de tal estrutura? Então, a estrutura tem um papel fundamental na aplicação, nas consequências. Então, eu trouxe aqui 2 pequenos exemplos de redes reais. Na esquerda, nós temos uma rede social, são pessoas que são vértices dessa rede, e as arestas significam que eles administram ao menos um grupo em comum no WhatsApp. Então, é a rede de colaboração e admin do WhatsApp, de grupos do WhatsApp. E essa rede é fundamental porque a informação hoje circula, né, por grupos de WhatsApp, e se você administra vários grupos, você consegue passar informação de um grupo para o outro.
Então, essa estrutura, essa rede, tem um papel central, por exemplo, no espalhamento de informação nos grupos do WhatsApp. Do lado direito, a gente tem um pedacinho do conectoma humano. O conectoma humano é todos os neurônios da sua cabeça com todas as sinapses entre elas, ok? É muito neurônio, da ordem aí de 100 bilhões de neurônios. Nós estamos vendo um pequeno pedaço dessa rede, e, é claro, a estrutura dessa rede tem um papel central nos nossos processos cognitivos. Então, isso é para ilustrar a importância de entender a estrutura e as consequências que ela tem. Então, redes complexas é uma área multidisciplinar, não tenta estudar uma única rede, mas tenta estudar todas as redes. Então, redes estão por todos os lados, então a gente está tentando entender tudo que é tipo de rede para responder de maneira mais fundamental essas três perguntas aí. Ok? Bom, me defender um pouquinho, são acusações graves, Daniel. Eu gosto de pensar que eu me divirto com o meu trabalho, né? Não é que o meu trabalho é se divertir, é diferente. Tá? Esses problemas que o Daniel falou, eu consigo relacionar eles, tá? Não vou dizer que eu entendi os problemas que ele falou ali, mas eu consigo relacionar esse problema de colorindo mapas com coloração de grafos. Né? A gente quer saber qual é o menor número de cores que eu consigo colorir os vértices de um grafo, né? De forma que dois vértices com a mesma cor não sejam vizinhos. Tá? Esse outro problema de ligando pontos, eu consigo relacionar com o problema de circuitos hamiltonianos. O coelhinho ali não é muito o meu... Não lembro de ter desenhado, vamos colocar assim. O problema de circuitos hamiltonianos está muito relacionado com o problema do caixeiro viajante, não é isso? Onde a gente quer visitar todos os vértices de uma cidade vendendo os produtos da gente e a gente não quer. A gente quer gastar a menor quantidade de combustível ou de outro... Bom, combustível tá bom. Deixa eu fazer um comentário. Deixa. Fábio, é o seguinte, o Fábio está falando de problemas NP difíceis. Só comentar algo que é conhecido pelos docentes, pelas pessoas que trabalham na área. Esses problemas NP difíceis, o nome está perfeitamente justificado. Eles são realmente difíceis. Eles são tão difíceis que quem resolver tem um prêmio de $1 milhão dado por uma instituição americana que elaborou os 7 problemas mais desafiadores da matemática, e esse problema foi colocado em primeiro lugar. Esse é o problema número 1, o chamado problema do milênio. Né? Só para corroborar que eles são realmente difíceis, quem quiser se candidatar pode começar a estudar grafos desde já. Fábio, por favor. Obrigado. Olha aí, então quem quiser uma forma fácil, uma forma NP difícil de ganhar dinheiro, pode tentar resolver aí um problema NP difícil. Então, só para eu acabar essa cadeia aqui, o problema de montar Lego, eu gosto muito de Lego de verdade, tá? Mas eu gosto de ver uma analogia com grafos. Então, o que é o Lego? Né? O Lego, você pega pecinhas muito parecidas e muito simples e combina elas numa estrutura mais complicada. Né? Eu gosto de pensar que quando eu olho para uma rede, eu quero ver quem são os átomos dessa rede, né? Quem são as estruturas indivisíveis, ou como é que eu posso definir estruturas padrões ou os tijolos da minha rede. Tá? Então, eu gosto de chamar esse problema de decomposição de grafos ou Lego para adultos. Não que Lego não possa ser brincado, não que adultos não possam brincar com Legos. Então, como o Jaime falou, esses problemas eles são NP difíceis. Tá? São problemas que o enunciado deles frequentemente é muito fácil. Por exemplo, o circuito hamiltoniano. Será que, dada essa rede, eu consigo fazer um circuito, passar por todos os vértices uma vez só e voltar para o começo? Né? Ou mesmo fazer um caminho que eu passe por todos os vértices sem repetir vértices. Esses problemas não são só difíceis, como são NP difíceis. Veja só, eles são problemas complexos, tá? Não confundir com redes complexas. Tá? Aí,
É, só para ver um comentário que chegou aqui muito, muito rapidamente, não sei se vocês viram, o Rafael S. de Campinas está dizendo que uns chamam de redes complexas e para os outros os grafos são simples, né? São grafos simples. Isso diz bastante o que você acha, o que, que você acha que é complexo, tá, Daniel? Bom, como o Daniel disse, a gente é vizinho de sala, né? Então eu bato na sala do Daniel, Daniel, vamos almoçar? E aí, eventualmente, ele não responde, eu abro a porta e tá lá ele, mexendo no Twitter, né? Mexendo no Facebook, postando no Facebook. O Facebook do Daniel é muito ativo, tá? Ele tem uma infinidade de amigos no Facebook, ele é muito, muito popular. Ele deve ter 6 amigos. E aí, depois, quando a gente sai no corredor, ele tá lá fazendo esses passeios aleatórios que ele chama, né? É o que ele chama de andar torto no corredor. Não é isso? Estou errado? Ô, Fábio, todo mundo sabe tudo que bem. Eu não estou no Facebook, ok? E não estou no Twitter. Passeios aleatórios é a minha praia. Mas eu vou explicar um pouquinho aqui, um pouco do trabalho que eu faço. Então, eu vou querer tentar chamar um pouco a atenção para o que é ciência de redes, tentando focar um pouco no trabalho que eu tenho conduzido dentro dessa área. Eu escolhi aqui trabalhos que usam dados reais, como o Jaime comentou, ciência de redes pode ser visto como um pedaço de ciência de dados, então eu escolhi trabalhos que falam sobre isso. Então, nesse primeiro trabalho que a gente fez aqui, chamado StructureVec, é uma metodologia para representar vértices de uma rede no espaço euclidiano. Então, eu tenho vértices numa rede, e eu quero construir uma posição no espaço euclidiano para cada vértice dessa rede. E existem muitas maneiras de fazer isso, e a maneira que a gente estava interessado é que vértices que possuem a mesma estrutura local, independente dos rótulos, ficassem próximos no espaço euclidiano. Então, dois vértices que localmente se parecem do ponto de vista estrutural têm que ficar pertinho lá no espaço. E foi isso que esse método faz. E aqui nesse exemplo eu tenho um grafo, uma rede, né? E eu peguei dois vértices aqui, acho que vocês não conseguem ver o meu mouse, ok? E esses dois vértices aqui de lá escuro estão aqui juntos nesse espaço euclidiano, e os dois vértices mais de verde claro, que são isomorfos nessa estrutura aqui, ficam próximos um dos outros aqui. Então esse método tenta colocar vértices próximos de acordo com a estrutura local que eles possuem na rede. E isso tem diversas aplicações, como, por exemplo, usar essa representação no espaço euclidiano dos vértices para fazer treinamento ou classificação em algoritmos de aprendizado de máquina. Então, esse é um exemplo da importância da estrutura aqui. Vou falar sobre o segundo trabalho. Esse trabalho foi feito em coautoria com a minha ex-aluna de doutorado, Janaína, que está até aqui assistindo a live, e com ex-aluno lá do UFRJ, o Hugo. E aqui, o problema é remover ambiguidades em redes sociais. Eu tenho uma rede social, onde eu tenho o nome de pessoas que correspondem aos vértices dessa rede. Então, cada vértice desse aqui é um nome de pessoa. E aí, o que acontece é que, em dados reais, a gente tem muito ruído. Então, por exemplo, em dados reais, o meu nome aparece como Daniel Raton Figueiredo, e outra vez, o meu nome aparece como Daniel Figueiredo, dando origem a dois vértices nessa rede aqui. Então, um problema é tentar remover essa ambiguidade consolidando esses dois vértices, né? Porque esses dois vértices aqui, que estão assinalados em verde, eles remetem à mesma pessoa, no caso, a mim. Então, a gente quer meio que remover essa ambiguidade. E uma coisa muito legal nesse trabalho é que a gente não usa os nomes das pessoas. O algoritmo que vai dizer que esses dois vértices, na verdade, são a mesma pessoa, ele não tem acesso ao nome Daniel Figueiredo ou ao nome Daniel R. Figueiredo. Ele faz isso de um ponto de vista puramente estrutural. E isso só é possível porque a maneira como o ser humano constrói colaborações permite isso. Então, a estrutura dessa EgoNet que está aí permite a gente identificar ambiguidades nela, consolidar esses dois vértices que estão aí. Então, esse é um outro trabalho que a gente conduziu, que faz até parte do trabalho de doutorado da Janaína. Bom, mais um trabalho com dados reais. Nesse trabalho aqui, a gente está olhando para uma rede de colaboração
Aqui é colaboração entre os deputados do Congresso Nacional. Cada vértice dessa rede aqui é um deputado. E uma aresta significa que eles são coautores de ao menos um projeto de lei. Então, pensa no processo de fazer leis, né? Os deputados estão lá em Brasília, de vez em quando eles fazem lei, acredite se quiser, e quando eles fazem essas leis, essas leis são coautoria de vários deputados. Então, o que a gente está estudando aqui é essa rede de coautoria de projetos de lei, e, em particular, a gente quer entender se existe homofilia e assimetria nessa rede. Será que os deputados colaboram de maneira igual entre eles? Ou será que tem um deputado que colabora muito mais do que os outros? E será que existe homofilia partidária nessa confecção de leis? E o que a gente propôs aqui é uma métrica para caracterizar homofilia e assimetria. E aqui nessa figura, esses dados foram feitos, esses dados são da última legislatura, não da atual, ok? Então nós temos aqui o Partido dos Democratas em laranja e o Partido do PT em vermelho, e você vê que esses dois grupos são muito fortes na confecção de leis durante essa legislatura aqui, e existe uma forte homofilia de fato entre eles, mas também uma colaboração entre eles e vários outros partidos representados pelas diferentes cores aqui. Então esse é um outro trabalho que a gente fez para tentar entender esse processo de confecção de leis, olhando para essa homofilia e assimetria. Bom, vou dar um último exemplo, esse quarto trabalho que a gente fez bem recente. Esse é um trabalho também com meu aluno doutorado, e tem a ver com epidemia em redes. E esse trabalho ficou muito na moda, esse trabalho do Ronald. A gente começou ele antes da epidemia atual do coronavírus. E é um trabalho que fala sobre o impacto do efeito de proteção em uma epidemia. Então, pensa numa epidemia se desenrolando por uma rede, e nessa rede eu tenho pessoas que se movimentam, e essas pessoas elas podem estar cientes de que tem uma epidemia acontecendo e evitam se movimentar para lugares onde tem foco de infecção. Então, é um efeito de proteção local, onde cada indivíduo, de maneira local, sem ter conhecimento do todo, se movimenta para se prevenir. E o que a gente mostra nesse trabalho aqui é que esse efeito de proteção pode reduzir drasticamente o estado endêmico da epidemia. Então, nessa figura à direita aí, nós temos no eixo X o tempo, no eixo Y a quantidade de pessoas infectadas, e essas curvas representam diferentes efeitos de proteção, e se o efeito de proteção for alto o suficiente, como é o caso aí da última curva, a epidemia morre rapidamente. Ela não fica se propagando, né, voltando na sociedade. Então, aqui, a estrutura da rede tem um papel central em cima de como que essa epidemia percola e perdura na rede. Então, esses são quatro trabalhos para ilustrar essa ideia de que é trabalho nessa área de ciência de redes. Bom, mas chega de falar dos meus trabalhos, vamos falar agora de coisa séria aqui. Vamos voltar aqui para 1999, que, como eu comentei, foi o Big Bang de ciência das redes, e esse Big Bang realmente começou com dois artigos que hoje a gente pode apontar, um na revista Nature, outro na revista Science. Esse da Science, publicado pelo Barabasi e pela sua aluna de doutorado na ocasião, que é Albert Hecker. Barabasi é um gigante da área, e esse da Nature é um artigo com Stefan Strogatz e Duncan Watts, também gigantes hoje na área. Esses dois artigos, o da Science tem 36 mil citações e o da Nature 43 mil citações. Isso é muita, muita, muita citação para um único artigo. Para vocês terem uma ideia, vamos pegar aqui o Paul Erdős. Paul Erdős é o mestre Yoda do Fábio, é um dos maiores matemáticos do século passado e de todos os tempos. E o Erdős colaborou com mais de 500 pessoas e escreveu mais de 1.500 artigos ao longo da sua vida. E se a gente pegar as citações de todos os artigos do Paul Erdős, desses mais de 1.500 artigos, e somar todas as citações, isso vai dar 86 mil, segundo o Google Scholar, que é da mesma ordem de grandeza desses dois artigos aí, que é o Big Bang de Ciência de Redes. Então, o impacto da área aqui é inquestionável, é muito grande.
Daniel, deixa eu fazer um comentário nesse aspecto. Bem, eu acho que... Por favor. Eu acho que a questão de número de citações é relativa. Se você escreve um artigo no jornal do Globo, por exemplo, tá? Dependendo do que você escrever, você vai ter centenas de milhares de citações. Quanto maior a bobagem que você escrever, por exemplo, maior o número de citações. Ao passo que o número de artigos é diferente. Cada um desses 1.500 artigos que o Erdos publicou passava por um conjunto de referees, tá certo? Que olhavam o artigo, ficavam um ano estudando o artigo, até finalmente dizer, olha, eu aceitei esse artigo ou não aceitei o artigo. Só por efeito de comparação, Paul Erdos, que foi o matemático mais fecundo, digamos, da história da matemática até agora, que escreveu aí em torno de mais de 1.500 artigos, o segundo maior... O segundo matemático que publicou, digamos, o maior número de artigos, se não me engano, posso estar enganado, mas se não me engano é o Euler. Há mais de 200 anos atrás, há quase 300 anos atrás, que publicou em torno de 900 artigos ou um pouquinho menos. Tá certo? E só para novamente puxar a brasa para a nossa sardinha, o Erdos é um matemático... foi um matemático, né, da nossa área, da área de combinatória. Foi o matemático que escreveu até agora o maior número de artigos em sua vida. Obrigado pela interrupção. Desculpe. Não, total. Não tem uma história que ele teve na UFRJ, Jair? Sim. O Erdos, ele faleceu... mais ou menos nos anos 1990, e uns dois ou três anos antes de falecer, ele visitou uma vez somente a América do Sul, e nessa ocasião ele foi para a Universidade de São Paulo, ficou lá uma semana, e veio para a Universidade para a UFRJ, onde ele fez uma palestra na COP, um auditório absolutamente lotado, e depois voltou. Ele tinha uma particularidade que, digamos, o Erdos não tinha casa. Pensa bem, uma pessoa para escrever 1.500 artigos, para ter publicado 1.500 artigos matemáticos, tá certo? Em sua vida, não pode fazer mais nada na vida além disso, não pode nem ter uma casa. Então, ele não tinha uma casa, então... Como que era o esquema dele? Ele vivia de convite em convite. Ele passava, digamos, um certo tempo na casa de um certo matemático num certo país. Depois, um outro matemático convidava ele para visitá-lo. E aí, nessas visitas, é que saíam esses artigos. E, obviamente, aonde ele ia, ele estava coberto financeiramente. Desse jeito, ele... inclusive, isso é retratado nesse filme que ele passou lá no UFRJ. Esse filme é O Homem que Pensava Só em Números. A tradução. Foi uma visita muito interessante e tivemos a honra de recebê-lo lá no UFRJ nos anos 1990, mais ou menos. Obrigado. Bom, seguir. Esse paper do Barabás é um paper não só famoso na sua área, Daniel, mas é um paper famoso na minha área também, né? Ele é famoso porque ele prova que o modelo de anexação preferencial induz a lei de potência. Ele não prova, né? Faz uns experimentos e diz que deve ser isso daqui. E aí foi dar trabalho ao Bolabas, né, que se deu o trabalho e falou, não, peraí, isso daqui a gente precisa arrumar para não deixar o pessoal fazer... ciência, né? Só para fazer citar aqui um dos comentários que apareceu também, o Gabriel C. de Belo Horizonte, né? Ele diz que
não tem problema em fazer o uso da palavra de redes, né? Ele acha preocupante chamar isso de ciência, tá? Exatamente por causa desse tipo de coisa. O Bolobas não quis deixar que fosse feito ciência dessa forma, fez, não, vamos provar, pelo menos que assintoticamente isso faz sentido, tá bom? Bom, é o problema de quantidade e qualidade. É o problema de quantidade e qualidade. Pois é, é um problema de quantidade e qualidade. Olha, eu acho que o próximo debate desse tinha que ter votação aí, quem vota em time Erdos, time Grafos e time Raton. Viu, Raton? Que eu acho que alguém aqui está ganhando e não é você. Então, tem o videozinho dos dois, hein? Eu espero que o Rafael esteja assistindo isso. Volta aí pro... Volta aí para os slides. Deixa eu dar mais uns exemplos de teoria dos grafos, tá? Então, bom, deixa eu falar um pouquinho de alguns trabalhos meus mais recentes, ou talvez não tão recentes, tá? A gente, infelizmente, eu não posso dar esse sabor aplicado e... que eu acho bastante popular, né? Política e epidemia, né? A gente quer saber a estrutura, né? Exatamente como é que consegue juntar essas peças de Lego, né? Porque isso é legal, como está falando o Vinícius S. de Belo Horizonte. Legal. Bom, isso aqui foi um dos meus primeiros trabalhos. A gente quer relacionar duas propriedades importantes de grafos. Tá? Uma delas é saber se dá para decompor o grafo numa estrutura. Uma das propriedades mais importantes é o quão conexo é esse grafo. Tá? Quantas arestas eu preciso deletar desse grafo para fazer com que ele fique finalmente desconexo. Tá? Então, se você precisar de muitas arestas, se você estiver falando de um grafo muito, muito conexo, tá? A gente provou que dá para desmontar ele em caminhos com o mesmo comprimento. Então, aquelas pecinhas que você gosta de pisar de Lego, no caso de grafos altamente aresta conexo, podem ser caminhos. Tá? Então, cada cor dessa é um caminho. E isso era uma conjectura recente, se eu não me engano, de 2006, eu esqueci de colocar aqui. Era uma conjectura que nem o Thomasson resolveu. Então, se você... já dê uma olhada, uma pesquisada em teoria dos grafos, você vai ver que o nome Thomasson é um nome bem famoso. Tá? Então, nem o Thomasson tinha resolvido. Essa conjectura era conhecida em apenas alguns casos. E, além disso, nesse trabalho a gente tem altas figuras maneiras, como vocês podem ver. Tá? Bom, ainda dentro de decomposição de grafos, esse é um outro trabalho que eu fiz com... Esse é um outro trabalho que eu fiz com a Andrea Jiménez, da Universidade de Valparaíso, no Chile, e com o Maicon Sabinelli, da Universidade do Federal do ABC, em São Paulo. Né? Nesse caso, a gente não quer desmontar em peças de Legos iguais, mas parecidas. A gente quer o menor número de peças. Nesse caso, a gente quer diminuir, decompor o grafo em caminhos. Tá? Qual é o menor número de caminhos que eu consigo decompor esse grafo? Tá? Então, eu tenho peças de Lego parecidas e eu quero montar essa estrutura mais complexa usando essas peças, o menor número de peças. Tá bom? Essa era uma conjectura já mais antiga, uma conjectura com mais de 60 anos. Essa muito mais séria ainda, né? Nem o Lovas resolveu. Tá? E isso é muito sério, porque se você... pesquisa em matemática, você conhece aquele teorema que diz que se tem um problema na matemática, tem um teorema do Lovas sobre esse problema. Tá? Então, o Lovas tem um resultado bem importante nesse problema, mas ele não resolveu o problema. Novamente, esse trabalho veio com várias figuras maneiras, tá? Como vocês podem ver aqui, eu separei algumas. Tá? E... além disso, esse trabalho, a gente ganhou uma menção, né? A gente entrou para a lista da escolha dos editores do Discrete Mathematics. Mas, Jaime, você tinha alguma coisa aí para falar do Lovas, não era isso? O Lovas é o seguinte, nem o Lovas resolveu.
Isso não é pouca coisa, viu? Conforme o Fábio falou, o Lovas, aonde ele se metia, ele resolvia quase tudo, viu? E um dado interessante em relação ao Lovas é que o Lovas foi também aluno do Erdos. Ele foi aluno de uma escola que o Erdos criou na Hungria, que foi denominada Escola Húngara de Combinatória. O Erdos, quando era vivo, mais jovem, o que ele fez foi o seguinte: ele percorreu as escolas de ensino médio, secundárias da Hungria, e ele aplicava provas para os alunos. Ele pedia licença ao professor, entrava na aula, aplicava umas provas, recolhia, e depois ele selecionava, dessa maneira, alguns alunos que ele considerava super brilhantes. E aí ele ia visitar os pais com o seguinte argumento: meu senhor, minha senhora, o seu filho não lhes pertence mais. O seu filho pertence à matemática. Eu vou levá-lo. E ele pegava esses alunos, levou todos eles para Budapeste e criou essa escola. Dessa escola nasceram os matemáticos húngaros dos mais brilhantes. E até hoje a Hungria é muito conhecida por esses matemáticos. O próprio Fábio mencionou dois deles, pelo menos, nessa rápida menção de teoria de grafos, o Bolobas e o Lovas, e outros mais. Então, digamos, nem o Lovas resolveu, é uma coisa que é ponto para o Fábio, mas não significa que com isso daqui ele vai ganhar, não, viu? É um ponto que ele tem, assim como o Daniel também fez alguns outros pontos. Bom, se você me permite, o Barabási também era húngaro. Não sei se ele foi escolhido aí. Se ele foi nessa escola, não sei também. Claramente não foi, né? Porque senão tinha provado seus próprios teoremas. Bom, eu não provei, eu não resolvi o problema do Lovas, né? A gente tem uma série de trabalhos nesse problema que a gente foi evoluindo alguns resultados. Esse foi para uma classe importante, que é a classe dos grafos planares, tá? E nem isso a gente fechou a classe dos grafos planares, mas a classe dos grafos planares sem triângulos, tá? Então isso foi uma ideia muito bacana que saiu esse resultado. Eu fui até apresentar no Canadá. Então esse é um resultado bem legal, tá? Deixa eu falar mais um pouquinho. Esse aqui é um bem recente, a gente submeteu no começo da pandemia. Agora a gente não está mais falando de decomposição, eu não quero mais colorir as arestas. A gente não quer mais colorir as arestas do grafo, né? Nesse caso, a gente quer o seguinte: o grafo, entre outras coisas que você pode colocar nele, você pode orientar as arestas para modelar outros problemas, né? Mas a pergunta é: de quantas formas eu posso orientar essas arestas? Tá? Então, bom, cada aresta tem duas direções que você pode dar para ela. Então, eu posso orientar um grafo de 2 elevado ao número de arestas, formas. Né? Isso não é difícil. Mas o problema aparece quando você tenta restringir essas orientações. O que acontece se eu não quiser o triângulo direcionado? Tá? Então, a gente mostrou que o grafo que tem o maior número de orientação sem triângulo direcionado é o bipartido completo, que é aquele grafo que você tem 2 pedaços e as arestas ligam um grafo ao outro, um pedaço ao outro, tá? Isso era uma conjectura também relativamente recente, de 15 anos atrás. Ela era conhecida para N suficientemente grande, mas a gente fechou ela para todo N. É uma conjectura que nem o Nogalon resolveu, e também é uma coisa tão séria, apesar do Nogalon não ser húngaro. Foi uma conjectura dele, então acho que é seguro dizer que nem ele resolveu. E também, novamente, tem figuras maneiras, tá? Como vocês podem ver aqui. Então, só para terminar, eu vou falar de um quarto trabalho. Esse daqui é bem mais recente, tá? Talvez o Lucas esteja assistindo aí, o Colucci. Nesse caso, a gente aborda um problema que é bem clássico, que é o problema de coloração. Então, o problema clássico de coloração de arestas, você quer colorir as arestas de um grafo de forma que cada vértice veja, no máximo, uma aresta de cada cor. Ok?
Ok, esse problema ele já é batido, a gente sabe que dá para fazer isso com o número de cores, ou é o grau máximo, ou é o grau máximo mais um. Mas a pergunta é, se eu quero agora que ele veja um número que seja um módulo K? Tá? Isso então é coloração módulo K. Ok? Então, em vez de ser 1, é 1 módulo K. Então, você pode ter 1, pode ter K mais 1, 2K mais 1. Quantas cores eu preciso para colorir esse grafo? Tá? Então, quando esse K é 2, que você quer colorir cada vértice, vai ver um número ímpar de arestas de cada cor, dá para fazer com 4 cores, é um número constante, né? É bem impressionante. Mas para K, esse limitante aí, esse 4 não era tão bonito, era um número, era K ao quadrado log K, que é bem grande. E esse K ao quadrado log K, ele foi provado por Scott, mas ele falou, pô, não é possível que seja esse K ao quadrado log K, deve ser linear. Tá? Então ele propôs que fosse linear, e aí a gente provou que, de fato, esse número é linear, dá para fazer com 200K cores. Tá? É um número, é grande, mas é 200K. Esse é um exemplo de que nem sempre a gente tem figuras maneiras. O problema não é tão complicado de explicar, mas esse é um exemplo de que tem um bom motivo para não ter figuras maneiras nesse paper. O motivo é que esse paper tem 2,5 páginas. Tá? Então, não tem espaço para paper. Então, isso é uma prova bem elegante que a gente fez e acabou não colocando figuras por pressa. Tá? Bom, eu fico por aqui. Bem, vocês viram, então, uma apresentação do Daniel Raton tentando defender as redes e do Fábio Bottler tentando defender os grafos. Em suma, a teoria pode ser considerada uma abstração formal para explicar e prever, baseada em lógica matemática. Em contrapartida, por outro lado, ciência pode ser caracterizada como a produção e organização de conhecimento, baseado em evidência empírica. A teoria de grafos contribui para a ciência das redes, e a ciência das redes contribui para a teoria de grafos. Dois lados de uma mesma moeda. Então, chegamos ao final desse duelo, desse embate. Quem ganhou, um ou outro? Eu agora me sinto como aquele juiz de luta de UFC, em que, no final, ele tem que declarar o vencedor. E só pode ter um resultado. Empate. Os dois venceram. Depois nós vamos apurar o resultado popular. Parabéns, Daniel. Parabéns ao Fábio. Os dois venceram. E venceu o FRJ por ter vocês como docentes. Obrigado, Jaime, pela declaração do resultado. Obrigado, Fábio, pelo duelo. Eu acho que o resultado foi justo, tendo em vista as circunstâncias que você começou, né? Teve vantagem aí. Bom, obrigado pelo duelo também, apesar de achar que... Não. Redes é indefensável, né? Bom, eu acho que agora a gente tem um tempinho para responder perguntas, se tiver perguntas. Mas antes das perguntas, eu queria só realizar um agradecimento. Primeiro, agradecer ao UFRJ pela organização desse festival. Esse duelo, na realidade, é um encontro entre amigos. Ele foi realizado no contexto desse Festival do Conhecimento para comemorar 100 anos da UFRJ. Não é pouco, 100 anos da UFRJ. 100 anos, está certo, se você vai numa universidade europeia, 100 anos não é nada. Mas aqui, 100 anos para nós, no contexto que nós vivemos, representa muita coisa. E só para mencionar que a UFRJ nem sempre foi a UFRJ, já teve outros nomes. Eu fui aluno de graduação do UFRJ, me formei em engenharia na UFRJ, na então Escola Nacional de Engenharia, que perdeu o nacional, atualmente só a Escola de Engenharia. A UFRJ não era o UFRJ, era a Universidade do Brasil. E esse nome
foi dado naturalmente antes da mudança da capital, quando o Rio de Janeiro era quase era o Brasil, quase, né? A mudança da capital foi em 1961, quando a capital saiu do Rio de Janeiro para Brasília, e aí aos poucos o Rio de Janeiro foi perdendo um pouco sua importância, se tornando o centro do país. Mas, de qualquer maneira, eu me formei ainda na época da Universidade do Brasil. Eu, quando entrei, era a Universidade do Brasil, e eu peguei, talvez eu seja, digamos, a última turma a pegar ainda o meu diploma. Eu tenho muita honra em dizer isso, meu diploma é um diploma dado pela Universidade do Brasil. Se bem que você for apresentar para alguém atualmente esse diploma, o cara vai falar, ué, da onde que esse cara tirou isso daqui? Esse negócio é falso, o cara inventou isso aí. Bom, mas atualmente a Universidade do Brasil se tornou a Universidade Federal do Rio de Janeiro, mais uma das universidades federais. Tenho muita honra em ser parte dessa universidade há muitos anos. E assim como tive muita honra também em tentar moderar esse duelo interessante entre o Daniel e o Fábio. Obrigado a todos, então. Fábio, com a palavra, por favor. Obrigado, Jaime. Tem uma pergunta aqui. O diploma da Universidade do Brasil é reconhecido pelo MEC? O MEC era parte da Universidade do Brasil. Porque se enviarem um e-mail lá, para a Universidade do Brasil não responde, né? Não responde. Se tiverem perguntas agora, o público, a gente pode tentar responder. Eu vi algumas coisas que eu fui anotando aqui. O primeiro deles aqui, que eu acho muito importante, é do Vinícius S. de Belo Horizonte. Ele pergunta o seguinte, Daniel, para você. Se o que cai da árvore é folha e o que cai na rede é peixe, o que cai do grafo? O segundo aqui... Eu vou dizer que é cores. É cores. O Guilherme de São Paulo, ele disse assim, ó, escreveu Elvis errado, não pode levar a sério, é muito, muito errado mesmo isso, mas eu acho que o editor de texto aqui que a gente usou, para esse LaTeX que o Daniel me fez usar, ele não permite fazer o húngaro lá, as setinhas, então não tem nem acento aqui. Que mais? Tem um comentário do Fabrício Murai dizendo que redes são grafos também, de modo que as redes são subconjunto. Então, os grafos estão acima. Oh. Não falei nada. Tem que ficar neutro. Não falei nada. Então, deixa eu falar um pouco aqui sobre isso, porque essas palavras, né, a gente fala grafos e fala redes, e, no fundo, remetem à mesma coisa. Então, eu sempre brinco, né? O Fábio faz grafos e eu faço redes, mas, no fundo, essas duas palavras remetem ao mesmo conceito, que é um modelo, né, para representar a estrutura entre coisas. E a questão da palavra, né, porque não é ciência dos grafos, né, como é a teoria dos grafos, e a razão para isso é muito boa, porque grafos é uma palavra que se tornou muito comum na computação, mas fora da computação, a palavra grafo não é muito conhecida. Então, na física, ou na química, ou na biologia, se você fala grafos para eles, eles não sabem o que é isso. E eles usam o termo redes para denotar o que a gente chama de grafos. E como a ciência de redes começou com os físicos, e espalhou depois para a matemática e para a computação, tá? E começou também com a computação, a palavra que pegou, digamos, para essa área nova, foi redes, e não foi grafos. Então, é ciência de redes simplesmente porque muitas pessoas diferentes da computação, logo no começo, estavam atuando em cima desse tema e usavam a palavra redes. Mas, no fundo, é a mesma coisa. E eu gosto da palavra redes, na verdade, eu prefiro usar a palavra redes, apesar de ser de computação, porque a palavra grafos tem uma conotação despegada da realidade. Ah, o Fábio vai ficar bravo comigo. Grafos remete a uma coisa mais hermética, mais separado da realidade.
modelos de grafos, como grafo de Nesse, grafo de Peterson, grafos de intervalo e etc., são construções abstratas. E a palavra rede remete mais àquilo que a gente vê no mundo real, a rede do WhatsApp, a rede elétrica, a rede da web. E quando o Globo, né, faz um desenho da rede de corrupção lá, quem pagou quem, no esquema, no último escândalo aí, ele chama aquilo de rede. Então, eu gosto da palavra de redes porque ela não vem carregada desse peso, né, dessa abstração teórica que a palavra de grafos vem, tem, e redes é mais fácil de falar no dia a dia. Porque prefiro... na realidade, eu acho que a teoria de grafos, teoria de grafos, quem trabalha em teoria pura de grafos, como o Fábio, por exemplo, isso seria muito mais próximo da matemática pura do que de uma aplicação. A pessoa trabalha totalmente desvinculado da aplicação e é abstração pura. Enquanto que para a rede não significa que resolver problema de rede seja mais fácil ou mais simples. Mas, enfim, enquanto que os problemas de rede são emanados do mundo real. Enquanto que os grafos, a pessoa resolve um problema e depois vai aplicar, bem, eu resolvi esse problema, será que tem? Eu posso imaginar alguma aplicação para ele? E muitas vezes não imagina e fica por isso mesmo. E nem por isso deixa de ser importante. Menos importante, eu acho. Fábio, vou ter uma pergunta aí para você do Arthur Ziviani. Como é que a gente vai se aproximar? Então, isso faz parte daqueles comentários que eu queria ter feito eventualmente, né? A gente está há 2 anos, já vai fazer 2 anos, Daniel, que eu estou na UFRJ, que a gente está ensaiando essa colaboração aí, né? Mas, eventualmente, vai sair. Tá? Acho que... Aqui o Vinícius postou a resposta para a pergunta do Arthur, que eu concordo totalmente. A melhor maneira de diminuir a distância entre essas duas áreas é criando arestas ou links, como a gente diz em redes, entre as duas comunidades e colaborando é uma boa saída. Então, eu e Fábio estamos aí atrás de um novo Jedi, né, Fábio? Para ser supervisionado por nós dois. Nós ainda não temos o nosso aluno em comum, mas isso é algo que a gente vai muito em breve resolver, treinando aí um novo Jedi capacitado nesses dois lados aí, teoria de grafos e ciência de redes. Muito bom. Pessoal, mais alguma pergunta, comentário aqui no chat? Por favor, podem postar. Você não tem mais nenhuma pergunta? Tem uma boa pergunta aqui. O João Luiz, postei aqui, está perguntando o contrário, né? Então, meio que a teoria dos grafos ajuda a gente da área de ciência de redes a formalizar as coisas. E está claro que a teoria ajuda com a evolução da ciência. Mas e o contrário? Como é que ciência de redes pode ajudar a teoria dos grafos? Eu posso responder? E a maneira que ciência de redes ajuda a teoria dos grafos é propondo novos problemas, propondo novos modelos. Então, o Fábio comentou problemas clássicos de teoria dos grafos, como decomposição, como coloração, como orientação, mas problemas novos podem surgir da área de ciência de redes. Então, para dar um exemplo, uma coisa muito famosa em ciência de redes, que é polarização, como que as pessoas fazem amigos, e essa polarização é uma questão de orientação das arestas do grafo. Então, o estudo de polarização entre as amizades de uma rede social poderia fomentar uma nova forma de orientação. E aí o meu colega Fábio vai ficar feliz da vida, porque cai no colo dele um problema novo de orientação, que ele pode provar um teorema para dizer que numa rede social essa nova forma de orientação ela é muito rara.
Então, ciência de redes pode, sim, fomentar novos problemas, novos modelos que podem ser atacados com um arcabouço teórico, em construção de teorias sobre esses fenômenos que a gente vê em ciência de redes. Então, eu realmente acredito ser uma via aí de mão dupla, um lado contribuindo para o outro. A pergunta foi boa. Fábio, quer fazer um comentário aí? Aliás, a internet sugeriu diversos novos problemas de teoria de grafos. O estudo de grafos gigantes, por exemplo, foi, digamos, emanado eminentemente da internet. Porque, digamos, quando você vai tentar montar o grafo da web, ele é tão imenso, tão grande, é um grafo dinâmico, que tem mutação constante, que daí surgiram diversos novos problemas para serem resolvidos dentro da teoria de grafos, que foram, digamos, vieram diretamente da internet, da web. Sim. O que eu penso é que o exemplo do Barabasi é o exemplo clássico de como você pega um problema em redes e gera, né? Tem um lado meu que olha e fala assim, pô, parece aquele seu filho que cria problema, né? E aí foi, né? Você tem que resolver o problema do seu filho, né? Brigou na escola, aí você tem que ir lá resolver o problema do seu filho. Publicou um negócio que não está provado, e aí você tem que ir lá e provar. Não, mas eu acho que a teoria do grafo tem muitos parâmetros, né? Muitos, e vários desses parâmetros, quando a gente pega paper para revisar e tal, às vezes eu sinto que eles mudam uma coisinha e tentam resolver os mesmos problemas desses parâmetros, né? Com uma pequena modificação. Enquanto a redes faz um link entre o mundo real, redes reais, e pode trazer e falar, olha, esse parâmetro daqui seria bom a gente estudar, né? Como é que você estuda ele de uma forma teórica? Será que a gente tem estrutura bacana, né? Sim, com certeza. E esse artigo que a gente comentou aqui, do Barabasi, esse artigo famoso, né, com milhares e milhares de citações, ele de fato chamou a atenção do pessoal de teoria dos grafos. Então, você bem comentou, né, Fábio, que o Bolobas, que foi aluno do Erdos, trabalhou no modelo que foi proposto pelo Barabasi, que tem uma propriedade teórica, sim, mas que o Barabasi não conseguiu fechar, né, teoricamente, do ponto de vista matemático. E depois daquele artigo, a gente não comentou aqui, né, depois do artigo do Bolobas, a comunidade de teoria dos grafos começou a olhar, né, cada vez mais para esses modelos que estavam aparecendo em ciência de redes. Então, o artigo do Bolobas, esse que você comentou, abre um caminho para vários estudos teóricos sobre grafos que têm distribuição de grau em lei de potência, okay? E provar argumentos teóricos e fundamentais em cima dessa nova classe de modelos. Então, está claro, né, para mim, pelo menos, está muito claro que é uma via de mão dupla. E eu acho isso muito bom, né? Um lado ajudar o outro ajudar um. Não tem dúvida que o duelo aqui tem que terminar no empate. Não poderia ser diferente. Olha, o Santoro colocou uma coisa importante aqui. Tá? Esse argumento sobre o quão longe de ser aplicado está a teoria dos grafos. Tá? E, não, na verdade, não está muito longe de ser aplicado. Né? Quando a gente fala de caminhos mínimos, aquelas perguntas motivadoras... que eu coloquei no começo, o caminho mínimo a gente resolve todo dia quando precisa usar o mapa, né? O Google faz isso todo dia. Então, talvez na época que de fato o algoritmo foi feito, o Dijkstra, o Jaime sabe pronunciar direito, talvez o computador não fosse potente o suficiente para a gente imaginar que você ia resolver no seu celular a forma mais rápida de chegar bêbado em casa, né? Mas, além disso, se eu não me engano, o teorema de Fermat é o que é usado na criptografia RSA, que é um dos modelos mais famosos de criptografia. E também, se eu não me engano,
eu sou péssimo em história, Fermat de 350 anos atrás, e a criptografia RSA de 60 anos atrás. Tá? Então, os caras aplicaram um teorema de 300 anos para resolver um negócio bacana. Tá? Não é o teorema de Fermat, aquele que foi provado outro dia, mas é outro. Tá? Então, criptografia é baseado nisso. Então, a gente não tem como olhar para um resultado de matemática teórica e dizer que, ah, mas qual é a aplicação disso? Eu acho que a gente, da teoria, a gente vive sofrendo com esse tipo de coisa, porque a gente, ao mesmo tempo, está na matemática, ao mesmo tempo, está na computação. E já conversei com alguns colegas que toda vez que tem que publicar alguma coisa em otimização, tem que fazer uma justificativa de um problema que de fato exista, que isso vai resolver. Sabe? Enquanto várias vezes aquilo tem um interesse natural, né, por aquilo, por mais que se pareça como um jogo, que é a motivação inicial da combinatória. Né? Mas é isso, a gente não perde as esperanças, viu, Santoro? A gente acha que, de fato, isso daí vai ter aplicação. E, na verdade, se você resolver, por acaso, então, a Pró-Reitoria está perguntando mais perguntas. Se você, por acaso, resolve um P igual a NP, isso tem quase que implicações imediatas. Né? Se não for uma vez eu vi uma prova de P igual a NP que usava programação linear e era 10, uma torre de 10, assim, mas era polinomial. Aí, se não for uma coisa assim que não tem prática, né, você já torna o mundo inteiro mais inseguro. Estou errado? É isso, parei por aqui. Muito bom. Ó, tem uma pergunta do... Pode falar, do Vitor. É, agradecer novamente. Só para terminar, para completar algo que o Fábio tinha falado, o que aconteceria se você resolvesse um problema P igual a NP? Eu lembrei de um fato que aconteceu comigo alguns anos atrás. Foi quando eu estava viajando. Isso foi muitos anos atrás. Foi 1980, 79. Eu estava viajando para os Estados Unidos para fazer pós-doutorado na Universidade da Califórnia, em Berkeley. Naquela época, quando você viajava de avião... obviamente, em classe econômica, né? Eles davam tudo para você, jornal, não sei o quê, bombom, uísque, esse negócio todo. Bem, e aí ofereceram um jornal New York Times. Então, eu abro a página do New York Times e está lá na manchete do New York Times, descoberta matemática de um russo vai mudar a vida inteira na face da Terra. Aí eu comecei a ler o que era, falava sobre a descoberta de um russo que resolveu um problema intempolinomial, ou seja, um problema que encontrou um método eficiente para resolver um problema, que é o problema da programação linear, em tempo linear. Isso foi escrito pelo correspondente científico do New York Times. Bem, aí eu comecei a ler aquele negócio e aí eu lembrava, bom, eu acho que eu devo ter lido em algum lugar que esse problema não era, não estava provado ainda que era NP difícil. Bom, na realidade o que aconteceu foi que o correspondente científico do jornal, ele tinha ouvido falar, mas ele não tinha todo o conhecimento. Então, ele pensou que esse o russo que encontrou o primeiro algoritmo eficiente, polinomial, para resolver o problema de programação linear, Katia, ele achava que esse problema estava na lista desses NP difíceis que o Fábio mencionou. Esses problemas que valem $1 milhão, tá? Mas ele não estava. Era um problema que ninguém sabia se era NP difícil ou não. Ele, então, provou que não era. É isso, a descoberta dele foi que não era. Ou seja, foi um furo jornalístico, uma informação furada, não um furo jornalístico.
uma informação furada publicada na primeira página do New York Times. Eu vejo como as coisas mais ou menos enganam. Mas a polinomialidade... Se ele tivesse resolvido, de fato, seria $1 milhão atualmente. A polinomialidade da programação linear, me parece que tem bastante impacto também, né? Por mais que não seja PVSNP, isso não se resolve em tempo polinomial programas lineares. Hoje eu resolvi impacto, em um segundo. Impacto muito grande, mas só que já existia um algoritmo, digamos, eficiente na prática para resolver programação linear. Esse foi o método dos elipsoides. Eles não têm. Você não anda, mesmo para instâncias pequenas, você não consegue caminhar muito. Mas programação linear, de fato, é um problema fundamental, é um problema importantíssimo. Né? E ele, enfim, provou que existe um método eficiente para resolver esse problema. Massa. Ok. Tem uma pergunta aqui que eu quero colocar, que foi feita pelo Victor Bustin, e ele fala sobre como é que a ciência de redes e teoria dos grafos se relacionam com GNN. Então, GNN é muito legal, porque GNN quer dizer Graph Neural Network. Então, é uma área que tem a palavra graph e network. Então, é uma área que tem redes e grafos na mesma palavra, na mesma área. Okay? E Graph Neural Networks, não sei nem traduzir isso para português, né? Redes neurais com grafos, okay? Não sei muito bem a tradução disso para português. É um tema que está super na moda, é uma área aplicada, onde você tenta usar uma rede neural que tem como entrada um grafo. Então, olha que interessante, eu falo de rede neural, mas eu falo que a entrada para a rede neural é um grafo. Okay? Poderia muito bem falar que essa entrada é numa rede, né? E essa rede neural recebe um grafo como entrada, ou uma rede como entrada, e vai classificar alguma coisa, vai fazer alguma coisa com esse grafo. Okay? E como é que essa área GNN se relaciona com ciência de redes e teoria dos grafos? Eu acho que se relaciona bem com as duas áreas, pensando em teoria dos grafos como sendo uma coisa mais teórica, a gente gostaria de entender qual é o poder teórico das GNNs, né? O que elas de fato conseguem e não conseguem fazer? Que tipo de problema de classificação, que tipo de problema de reconhecimento de padrão elas são capazes de fazer? Como é que isso depende do grafo de entrada? Então, acho que tem muitas perguntas teóricas aí que são muito, muito difíceis de serem respondidas, porque GNN é uma coisa complicada demais para você conseguir provar teorema em cima. Okay? Mas não quer dizer que a gente não gostaria, ou gostasse, né, não quisesse tentar formalizar isso. Do ponto de vista de ciência de redes, tem muitas aplicações. Hoje em dia, tem literalmente 10 artigos por dia sendo colocado no archive, ou mais, falando de GNN aplicado a problemas reais e problemas do mais diversos tipos. Né? Então, ciência de redes, de fato, pode usar GNN como sendo uma ferramenta para atacar problemas. Então, eu falei de problemas de... Só para ficar num problema que eu comentei, de identificação de sinônimos, né? Identificação de vértices na rede que são a mesma pessoa. Poderia atacar esse problema usando uma GNN, onde eu treino a minha rede neural para identificar duplicatas numa rede social. E esse comentário que eu estou fazendo, na verdade, faz parte de um trabalho nosso com uma aluna de doutorado, onde a gente tenta fazer exatamente isso, atacar o problema de identificação de duplicatas usando uma rede neural. Então, tem muitas aplicações desse lado também. Então, eu estava pensando sobre isso para um trabalho com um aluno e posso estar enganado, tá? Mas se você tem uma rede dessa, a priori, em um certo ponto, ela resolve o problema de isomorfismo, né? Assim,
se o seu problema for invariante por isomorfismo, ela, em um certo ponto, ela vai resolver o problema de isomorfismo, dependendo do padrão. Eu gostaria, por exemplo, que ela desse a mesma resposta para qualquer par de grafos isomórficos. O padrão é o mesmo, ele é um invariante. Se eu tenho, eu quero calcular qualquer invariante por isomorfismo, por exemplo, o número cromático. Tá? Eu entro com o meu grafo, né? Mas pode ser qualquer outra coisa. Tá? Então, em um certo ponto, ela vai resolver esse problema. É, você pode tentar usar isso para trabalhar com isomorfismo, né? Mas tem muitas outras aplicações, né? Não só ligadas a isomorfismo. Não, mas não é ligado a isomorfismo. É como se fosse um pré-processamento dela. Ela vai ter que, dentro dela, ela tem que olhar para dois grafos isomórficos como se fosse o mesmo grafo. Ah, sim. Tá? Uma das formas de fazer isso que eu tentei explorar era olhar para os altos valores de um grafo, por exemplo. Tá? Então... Sim. É, que é uma forma de transformar um grafo num vetor, né? Mas eu não tive nenhum êxito com isso, mas também porque eu sou ignorante na área. Tá? Muito bom. Muito bom. O Fabrício, então, está querendo alguém para provar os teoremas em GNN. Os teoremas dele, né? Olha, mas se... Ô, Fabrício, se não está provado, não é teorema. É conjectura, né, Fábio? É, você pode dizer que experimentalmente a gente acredita nisso daqui, dá uma conjectura. Ok, mais comentários do pessoal, perguntas? Vamos ver aqui. Não, eu sei que altos valores não resolvem isomorfismo, tá? Eu sei, mas eu andei perguntando se e entendi que pelo menos é esperado que... Agora eu não lembro como era a afirmação, mas que a grande maioria dos grafos seja... como é que eu digo isso? Reconhecido pelos seus altos valores. Tá? Eu imagino que tenham exemplos que eu não entendo também muito de altos valores. Então, como me falaram isso, que é esperado que a grande maioria dos grafos seja distinguido pelo seu conjunto de altos valores, eu resolvi usar essa informação só para fazer uns testes. Tá? Mas eu também não sei usar as ferramentas de redes neurais, então eu não consegui ter sucesso aí. Tá? Então, isso era um dos projetos, na verdade, que a gente estava iniciando, eu e Daniel, num problema que eu estava trabalhando. Então, isso ainda é uma coisa que pode sair, tá? Mas eu sabia. Então, isso era simplesmente um teste. Tá? Mas eu tive, assim, fracassei total. Muito bom. Uma boa pergunta aqui. Gostei dessa pergunta aqui. Que poderia ser um bom tema, né? Capaz de figurar como uma ponte em ciência de redes e teoria dos grafos. Eu vou responder isso. Como o Jaime falou, o pessoal de teoria dos grafos gosta de conjectura difícil, velho. E se tem uma coisa em teoria dos grafos que eles estão doidos para resolver, se coçando assim, ó, há décadas para se resolver, é o problema de isomorfismo. O problema de isomorfismo em grafos, o Jaime pode falar muito melhor do que eu, é um desses problemas que é difícil e não é. É um problema que não foi provado ser um problema NP completo, um NP difícil, então ele não vale $1 milhão. Mas, por outro lado, ninguém foi capaz de resolver ele de maneira eficiente. O problema está no limbo. Não tem um algoritmo polinomial para ele, e ele não vale $1 milhão. E, ainda assim, muitas pessoas na área de teoria dos grafos tentam atacar esse problema, até hoje. E eu acho que, assim, problema de estruturas isomorfas, grafos ou redes que são estruturalmente parecidos, tem muitas aplicações em ciência de redes. Está todo mundo querendo casar redes parecidas para entender coisas parecidas. Então, se tem um tema que seria bem legal para explorar do ponto de vista de ciência de redes e do ponto de vista de teoria dos grafos, seria o problema de isomorfismo. A má notícia é que o problema de isomorfismo é difícil para diabo. Não é um problema fácil de resolver.
ok? É, mas o pessoal está olhando para tentar casar coisas. Então, o problema de isomorfismo é muito mais antigo do que o ciência das redes, né? Na realidade, o problema de isomorfismo, ele tem a propriedade que há uma conjectura que diz que ele não é uma coisa nem outra. Ou seja, ninguém vai conseguir provar que ele é NP difícil, ninguém vai conseguir provar que existe um algoritmo polinomial. Ele fundaria uma classe intermediária entre eles. Só que também ninguém conseguiu mostrar isso ainda. Eu acho que... Os grandes problemas, digamos, que estão em aberto, sem saber se são problemas NP difíceis ou existe algoritmo polinomial, souberam dois só. Sendo que o mais importante deles é o problema de isomorfismo em grafos, pelas inúmeras aplicações em todas as áreas. E saber se duas figuras são isomorfas, saber se você pode, digamos, mexendo um pouquinho, colocar uma forma sobre a outra, isso é algo que tem aplicações imensas em várias áreas, áreas, química, física e outras mais. O outro problema é o problema de fatorização de inteiros. Esse daí que dá... esse aí que coloca, como o cara lá do New York Times, que eu não contei os detalhes lá da reportagem do cara, ele dizia que a vida de cada habitante da Terra estava, digamos, passava a ficar sob perigo, porque tinha descoberto, porque através desse problema difícil, digamos, alguém vai poder penetrar no sistema de defesa de um outro país, o que seria extremamente complicado. Então, mais ou menos isso pode acontecer com essa... se alguém conseguir resolver esse problema de fatorização que você mencionou. O problema de isomorfismo e de caminho hamiltoniano, para mim, eles são os problemas que, quando eu estava na graduação, que eu não fui apresentado a esses problemas assim, porque eu fiz matemática, então a gente não via esses problemas de natureza computacional, né? Algorítmica e tal. Mas na minha cabeça ali, como aluno de graduação, bem mais ingênuo do que eu sou hoje, eu achava assim, com certeza o pessoal de ciência da computação já encontrou um algoritmo rápido para resolver isso. Eu tinha uma noção do que era polinomial sem saber o nome e achava que já tinham feito uma prova que não fosse por força bruta. Então eu me sinto bem mexido com caminho hamiltoniano, isomorfismo. Tem algumas outras coisas, depois eu descobri que eles são igualmente muito difíceis. Eu acho também. Isso não é isomorfismo, né? Um outro tema que, para responder a mesma pergunta, saindo um pouco de isomorfismo, é o problema de, em ciência de redes, a gente chama de detecção de comunidades. Você tem uma rede, você quer particionar ela em grupos coesos, onde tem mais arestas intra-grupo do que entre grupos. E em grafos, vocês chamam o problema de bisseção de grafos, ou problema de partição de vértices. A gente chama de detecção de comunidades. Mas, no fundo, as duas áreas, ciência de redes e teoria dos grafos, querem particionar os vértices de uma rede. E eu acho que esse é outro tema que poderia fomentar mais colaboração, porque é um tema muito quente em teoria dos grafos, que está ligado, por exemplo, ao problema do corte mínimo, ou de múltiplos cortes balanceados, que é um problema que até hoje não tem solução polinomial, como é que eu divido um grafo em vários pedaços, minimizando esses múltiplos cortes. E é um problema que tem muitas aplicações, né, na área de ciência de redes. Está todo mundo querendo pegar a sua rede social e dividir em grupos para saber quais são os grupos que compõem a rede social. Ou pegar uma rede de informação e dividir essa rede de informação em grupos para saber quais são os conjuntos, né, de informação que estão sendo vinculados ali. Então, eu acho um outro tema, né, respondendo a pergunta, que eu acho que poderia ter mais sinergia é nesse problema de
partição/detecção de comunidades. O Vinícius dos Santos apontou um negócio que a gente estava falando antes. O que eu queria com o GNN era explorar essa afirmação aqui. Eu não entendi se é um teorema ou se é uma conjectura. Quando eu perguntei, tinham me dito que era um teorema. Disseram que era meio que era uma conjectura da literatura, que dados dois grafos aleatórios, a probabilidade deles terem o mesmo conjunto de altos valores tende a zero. Tá? Então, em outras palavras, que um grafo aleatório, um grafo, em geral, ele pode ser distinguido pelos seus altos valores. Né? Sim. A Rosiane falou que o outro problema que está em aberto lá do Gary Johnson é o Precedent Scattering Problem, entendi errado? É esse mesmo. O Gary Johnson, no livro dele, ele formulou, acho que 10 problemas, 12, uma coisa assim, que ele propôs, que ele não sabia se era NP completo ou polinomial, e ele propôs esses problemas para serem resolvidos. Entre eles tinham, por exemplo, grafos perfeitos. Reconhecimento de grafos perfeitos, assim, saber se um grafo é perfeito ou não, e assim por diante. Esses problemas foram sendo resolvidos um a um, foram caindo todos. No final, sobraram dois. Isomorfismo de grafos e scheduling de três processadores. O scheduling é um problema também simples de ser enunciado. Você tem um conjunto de jobs, um conjunto de processadores e jobs. Você quer saber se esses jobs podem ser alocados em três processadores de tempo unitário só, e se tem relações de precedência também, de tal forma minimizar o tempo máximo de término. É um problema... Você pode ser enunciado como um problema de grafos também. Viu? Pensar um pouquinho, dá para formular ele em termos de grafos. Mas sobraram esses dois problemas só. Tá, lá do livro, lá do Gary Johnson. E muita gente também tentou se dedicar a esse problema de scheduling e não saiu nada também. Naturalmente, o número de pessoas que estavam interessadas em isomorfismo foi maior. Mas esse problema de scheduling tem uma comunidade grande, bastante grande, de otimização e pesquisa operacional, e tentou resolver ele. E nada também. Muito bom. Bacana, então. E se a gente vai falar de conjecturas e problemas legais, eu acho que a teoria dos grafos tem essas metas, né? Esses problemas que o pessoal trabalha em cima. E para a ciência de redes, o que seria isso, né? E é legal pensar nisso. O que seriam os grandes desafios que valeriam $1 milhão aí em ciência de redes? E um dos grandes desafios é uma teoria para tentar explicar por que as redes têm a cara que elas têm. A gente olha hoje para muitas redes sociais, redes de informação, redes de roteadores na internet, etc., e padrões muito similares aparecem por trás dessas redes tão diferentes. E o sonho do Barabasi, né, que é um dos pais aí de ciência das redes, é uma teoria para explicar esse fenômeno que a gente observa empiricamente em várias redes que o homem e a natureza constroem. E isso seria um grande desafio mesmo. A gente precisa de um Newton aí, de um Maxwell, para chegar e conseguir entender por que a humanidade e a natureza constroem redes tão parecidas. Quais são os princípios fundamentais por trás do processo de construção de redes que fazem com que as redes que a gente observe são parecidas. Então, o Barabasi, ele tentou resolver esse problema. O Barabasi, o ego dele não é pequeno, ele quer ganhar o prêmio Nobel, e ele faz força para ganhar o prêmio Nobel. Então, ele botou na mesa aí uma teoria para tentar explicar isso. Mas a teoria que ele colocou ainda está muito escorregadia. Não é ainda aceita, de longe de ser aceita, por muitas pessoas. Então, eu acho que isso seria um dos grandes desafios. Como o Gary Johnson escreveu lá os problemas dele, né? Poderia alguém de ciência de redes colocar assim, quais são os desafios de ciência de redes? No meu entendimento,
uma teoria que explique por que, que as redes possuem a estrutura que elas possuem, seria muito legal. Esse problema é muito difícil. Como eu comentei, precisa de um Newton, ou de um Maxwell, ou de um Einstein, para ver coisas que ninguém vê. Para que ver coisas que ninguém vê. Ah, saquei! É por causa disso! Em outras palavras... Aliás, é o seguinte, só para uma parte rápida. A Celina está lembrando que o livro do Gary Johnson completou agora 40 anos. Nesses 40 anos, centenas de pessoas devem ter tentado resolver esses, talvez milhares, não sei, esses problemas todos e nada até agora. Algum dia vai acontecer de resolver. Então, só ver se eu entendi, Daniel, o que está faltando aí para ciência de redes, vou tentar não fazer um argumento cíclico, é que está faltando um paradigma para a ciência de redes, o que, ao meu entender, basicamente, é que ciência de redes ainda precisa virar uma ciência, é isso mesmo? Quando falta um paradigma é que você não tem um research program. A pergunta é boa, não é que falta um paradigma aqui, é porque é uma ciência, não é uma teoria. Ciência é algo que sai do mundo empírico. Eu observo a natureza, eu observo, faço várias observações e constato o que acontece e consigo organizar conhecimento com isso. Olha, o mundo é assim, acontece isso. Agora, por que acontece isso? Ah, não sei lá por que acontece isso, não sei por quê. Eu boto a pedra aqui, ela cai e ela demora um certo tempo para chegar no chão e se eu botar uma coisa 20 vezes mais pesada, demora o mesmo tempo. E Galileu saía por ali, fazendo essa demonstração, que é uma coisa incrível, né? Galileu, ele queria muito que as pessoas acreditassem em ciência, e ele fazia esse experimento repetidas vezes em Pisa, né? Na Torre de Pisa, relatos juntando centenas de pessoas, ele soltando uma pedra, uma bola, né, de ferro de meio quilo, junto com uma bola de ferro de 20 quilos, e as duas chegavam lá no chão no mesmo instante. E era ciência. É empírico. Galileu vai lá e faz, amigo, e cai no chão no mesmo momento. Por que acontece isso? O que aconteceu? Veio um tal de Newton, que leu tudo que Galileu fez, e falou, rapaz, esse Galileu tinha uma sacada muito boa. Vou bolar uma teoria para explicar esse troço. Que vale aqui na Terra, vale na Lua, se você for em Marte, também vale. E pronto. Surgiu aí a teoria de gravitação. Não depois, sou eu, não só sou eu que fica aqui. Então, é de uma maravilha o desenvolvimento do raciocínio, do entendimento humano. A ciência, muitas vezes, vem antes da teoria. Às vezes, o contrário acontece. Okay? Por exemplo, física quântica, né? Mecânica quântica, o Matheus está aí, ele vai falar sobre isso. É o contrário acontecer. Né? Mas para muitas coisas, primeiro vem a ciência. Então, não é que falta, mas, não tem nada aí. Não. Precisa de teoria. Mas não quer dizer que não dá para jogar bola. Fazer experimento, botar as bolas lá, cair. Sacou? Responde aí. Sim, sim. Você vai fazer uma revolução científica. Quero você agora fazendo essa teoria aí. Né? Teoria. É uma revolução científica. Isso é muito bom. Tá bom, então. Vamos finalizar. 1h40 de live. Eu achei que ia ser 40 minutos. Nada disso. Eu achei que ia ser 1 hora. Muito bom. Mas tá bom. O tempo tá bom. Sim. A gente pode finalizar agora. Assim. Muito bem. Então, pessoal. Fábio, a gente se comprometendo aqui em público, perante a audiência, né, de a gente orientar o nosso primeiro aluno junto. E contribuir para a, né, fusão aí das duas áreas. Que tal? Aceita aí o desafio? Aberto. De novo, sim. Agora, sobre a testemunha do mestre Jaime. Muito bem, vamos lá. Tô dentro. Vamos lá. Então, queria agradecer... Oi? Não, pode falar. Não, queria agradecer ao Festival do Conhecimento da UFRJ, parabenizar a UFRJ pelos 100 anos.
agradecer a oportunidade de estar participando aqui dessa live, de estar promovendo essa live, na verdade, e agradecer a presença de todo mundo que está, espero que aí de casa, contribuindo com perguntas, com a discussão que a gente está tendo nas conversas. Agradecer ao Jaime, que aceitou ser nosso chair, nosso moderador. Agradecer ao Daniel, que espero que daqui para que a gente se veja ao vivo, ele esfrie a raiva aqui pelas piadinhas, que não bate em mim. É isso. Muito bom. Também quero agradecer a todos os participantes aí. E, obviamente, agradecer ao Festival do Conhecimento. A iniciativa foi incrível. A gente teve mais de 500 lives aí durante os últimos 10 dias. Mostra a importância desse tipo de coisa. E agradecer também, obviamente, ao Jaime, ter topado ser o moderador desse duelo com o Fábio. A gente aqui tentando inovar, né? Fazer algo diferente. Duelo aqui entre amigos, com o Jaime moderando. Foi muito bom ter a presença dele aqui, ok? E eu só quero terminar dizendo que a UFRJ faz 100 anos, e onde nós três trabalhamos, né? O Fábio, eu e o Jaime, somos professores de um lugar chamado PESC, que é o Programa de Engenharia de Sistemas e Computação, e o PESC, nesse ano, faz 50 anos, ok? Então, a UFRJ comemora 100, nós comemoramos 50, né, Jaime? E o Jaime pode falar um pouquinho dessa história, porque ele estava lá no começo do PESC. Então, Jaime, eu quero que você feche aí, talvez, falando só um pouquinho sobre essa história do PESC lá em 70, ok? E agradecer a todos aí. Na realidade, eu entrei para a UFRJ antes do PESC. Eu entrei para a UFRJ, fui contratado como docente do Instituto de Matemática em 1968. Naquela época, ainda a COP estava se formando, né? Tava sendo... A COP já existia, mas só veio para o fundão em 67, eu acho, um ano antes. O PESC, na realidade, o PESC veio da elétrica. Eu comecei meu mestrado, eu quis fazer computação. Eu fui à COP e eles falaram: olha, não existe ainda programa de computação, mas tem alguma disciplina de computação na elétrica. Então eu comecei na elétrica, e no meio apareceu então o programa de engenharia de sistemas, não era computação não, só sistemas, porque eles importaram um professor dos Estados Unidos, um professor brasileiro. Naquela época era comum importar os cérebros brasileiros que foram trabalhar no exterior. Então, importava um ou outro, foram trazer um professor brasileiro que estava trabalhando nos Estados Unidos, e para criar, ele trabalhava nessa área de engenharia de sistemas, que é uma área, sistemas, tal como foi criado, na minha opinião, às vezes é meio nebuloso. Mas... foi criado assim, porque quer resolver tudo. Se você quer resolver tudo, você não consegue, você consegue andar muito pouco. Teoria geral de sistemas, por exemplo, quer explicar o mundo. A gente não consegue explicar nem a gente mesmo, quanto mais explicar o mundo. Viu? Bom, mas foi criado o programa de sistemas, e tinha um grupo lá que trabalhava numa área de computação, que era uma minoria naquela época. Com o tempo, esse grupo foi, digamos, crescendo, e a parte de sistemas foi diminuindo e quase que desaparecendo. Sobrou o nome só. Porque a otimização não é sistemas também. Então... Atualmente, o programa de engenharia de sistemas se divide em duas áreas grandes, que é a computação e a otimização, e o nome de sistemas ficou. Mas seria, digamos, na realidade, um programa de computação e otimização, como tem na Universidade do Canadá, em Waterloo, tem um departamento de otimização, que engloba alguma coisa de computação também.
combinatória e otimização. Bem, esse programa foi criado e, em 1971, foi criado o primeiro doutorado brasileiro na área de computação. Foi criado na COP. O primeiro mestrado em computação foi o da PUC e a primeira graduação em computação foi simultaneamente na Universidade Federal da Bahia e da Universidade Federal de São Carlos, USP São Carlos. Não é Federal de São Carlos, São Carlos, USP São Carlos. Foi a primeira graduação e a COP, o Programa de Engenharia de Sistemas, foi o primeiro doutorado. E foi criado simultaneamente o doutorado junto com o mestrado. E de lá para cá, atualmente, o Programa de Engenharia de Sistemas tem nível 7 na CAPES, que é o nível máximo, e tem, digamos, a aventura de contar com docentes como Daniel e o Fábio. Obrigado pelo convite que vocês me fizeram, pela oportunidade de moderar vocês dois. Tchau, então. Obrigado. Tá bom. Vamos sair, então, né?